gatinho que se chamava Mia. Que ele tinha um melhor amigo que era um pássaro. O pássaro podia voar. E quando ele tentava, ele sempre se machucava. E nunca conseguiu voar. Então, certo dia, o passarinho deu um presente para ele, que parecia tipo uma comida. Ele pensou para que aquilo seria útil. Mas quando abriu, ele recebeu essa roupa. Então, ele recebeu essa roupa. Ele ficou muito feliz, mas não sabia para que ela servia. Então, ele foi tentar voar, mas ele não teve coragem de pular daqui de novo. Sabia que não ia funcionar. Então, ele foi até um local. Começou a voar. Aquilo foi um momento mágico para ele. Tudo aquilo ele podia voar. Então ele estava muito feliz, porque finalmente podia voar. E voar com o passarinho e fazer várias competições. Mas ele ficou em dúvida se ele pousasse ali. Mas ele decidiu pousar na piscina. Mesmo não gostando de água, ele resolveu pular ali. E ele conseguiu. Até que ele descobriu que ele gostava de água. Então esse foi o vídeo desse gatinho muito fofinho. Ele ainda até tá dançando pra vocês. Deixar o like. Olha como ele é fofinho. Chega ali e dá o seu esforço pra dançar. E vocês deixaram um like e se inscrever. Gente, se inscreve. Ou senão, esse gatinho vai ficar... Ele não vai ser adotado por vocês. Assim, pera. Ele não vai querer ser adotado por vocês. Então se inscrevam, ou deixem um like e deixem um comentário, por favor. Nunca te pedi nada, gente.